balle, boule, bille, ballon. Alors, vous allez découvrir ça en français. Em francês, existem quatro formas da gente falar bola ou bolha. Pois é, quatro palavras para você realmente ser específico com o que você está falando. Por exemplo, quando a bola tem muito ar dentro, por exemplo, uma bola de futebol, uma bola de basquete, uma bola de vôlei, mas também outros tipos de bola, de rugby, sei lá, qualquer tipo de bola que na verdade tem ar dentro, a gente fala ballon, un ballon. Aí você vai me perguntar, bexiga também? É claro, bexiga também. Un ballon, un ballon. Ballon, então se eu fizer esse som arredondado no final, você lembra que é cheio de ar dentro. Un ballon. Agora, se for uma bolinha bem pequenininha e bem compacta, a gente fala une bille, une bille. A letra I já vai fazer vocês lembrarem que isso é uma coisa pequenininha. Por exemplo, eu falo une bille para uma bolinha de gude. E eu também falo un stylo bille, uma caneta esferográfica. Aqui a gente fala uma caneta Bic, mas a caneta Bic, ela tem uma bolinha lá na frente e é essa bolinha que vai ajudar a gente a escrever. Então, en français, un stylo bille. Lembrando ainda que o som ILLE, nesse caso, eu vou falar como se fosse um I comprido. Então não vou falar bill, mas bille, bille. Tá bom? É, imagina também que você vai fazer o seguinte, você vai falar a palavra ié, mas você vai cortar ela no primeiro som. Ié, ié, bia, bia. Bom, já vimos dois opostos. Ballon, cheio de ar. Bi, pequenininho e compacto. Mas então, Elisa, o que é boule? Boule. Boule é um tamanho intermediário, a gente poderia dizer. E também é compacto. Por exemplo, les boules d'un billard. Le boule d'un billard. O jogo bilhar é jogado com boule. O de boule de bowling. De boule de bowling. De boule de bowling. Então, se for compacto, mas não é tão pequenininho, é boule. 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 D'accord? E la dernière, a última palavra, bulle. Bulle. Bulle é também cheio de ar, mas pode estourar a qualquer momento. Une bulle de savon. Uma bolha de sabão. Une bulle. Une bulle. Marque bem a diferença entre boule e bulle. Boule. Bulle. Boule, que se escreve com OU, eu vou falar o som de U idêntico ao português. E bulle, que se escreve só com a letra U, eu vou falar fazendo o biquinho francês. E aí lembre disso, não deixa a boca abrir. Bulle. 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 Então, pra gente terminar, eu quero que vocês me deem um exemplo de cada tipo de bola. Ballon, bulle, boule, bille. Écrivez ici en bas dans les commentaires et à la prochaine. Tchau, tchau. Ah, acabei de lembrar de mais uma. Je viens de me souvenir d'encore un mot. Mais uma palavra pra falar bola em francês, que é a palavra balle. Balle. Por exemplo, une balle de tennis. Une balle de ping-pong. Balle. Não é uma bala, é uma bola também, de um tamanho intermediário, com ar dentro, mas a função dela é diferente. É uma bola de ping-pong, uma bola de tênis, une balle. Então incrementa essa para me contar. Est-ce que tu sais pour quel sport nous utilisons une balle? Merci beaucoup et à la prochaine! Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!